O que tem no Quem Não Faz Toma de hoje? Diretor do programa Silvio Santos foi pego fazendo um gostosinho no camarim. Ui, que gostosinho. O Corinthians já está em campo contra o Racing Genérico. Pedra gigante de esmeralda leiloada por 175 milhões. Amanhã estaremos no Pó de Pá ao vivo às 7 da noite. Mulher de 72 anos fatura 250 mil reais por mês em site adulto. Hoje o som vale 1.300 reais e uma TV Philips de 65 polegadas. Impa revela qual é o melhor dia da semana pra trabalhar e fazer o gostosinho. Nossa convidada é a sensacional cantora Priscila. Quem não faz, toma! Gostei do sensacional, hein, Gajão? Já chegou chegando, hein? Brincadeira, ó. Conheça o Base Cowork, o escritório compartilhado localizado dentro da arena mais moderna da América Latina. É o Base. Opções de se moldam à sua necessidade. Você põe a sua empresa lá. Você que tem uma empresa menor e tem que fazer relacionamento, não tenha dúvida, né? Não. Não lá, é legal. Lá é o lugar. Lá é o lugar. Pô. Você vai conhecer gente pra caramba. É isso aí. Empresas de outras áreas, outros ramos, que podem até se juntar à sua. É isso aí. Ah, é, o negócio é não estar tá sozinho. É tem isso que estar tá acompanhado. Sem falar da cerveja gelada. É, tem Heineken Zero todo dia, tem Heineken com álcool toda hora. Jogos, ó, na Copa Base, no gramado do Allianz. Você vai conhecer o espaço pra tomar um café com a equipe do Base Cowork, que eu garanto que você vai adorar. Entra lá pelo portão B1, Avenida Francisco Matarazzo, 1705. Acesse o site basecowork.space e escolha o seu plano. A galera do Frazão tá trabalhando que nem os malucos lá no Allianz Parque, tá certo? Perfeito. Bebê Gigante, o que é que a gente tem de prêmio? Boa noite. Boa noite. Hoje boa tá noite. Valendo um par de ingressos pra você assistir São Paulo e Tajeres amanhã no Camarote Stadium. O jogo é válido pela Libertadores, o jogo vai ser 9h30 da noite. Todas as regras estão no nosso perfil do Instagram, arroba quem não faz toma. Uma delas é seguir a gente. Tô pedindo todo dia, vou pedir mais uma vez. Tá certo. Ele tá pedindo com jeitinho. E esse jogo vale muito, vale a liderança do grupo. Vale a liderança do grupo. Fechado. Ah, o jogo já tá esgotado, não tá? Já tá, os ingressos já estão esgotados. Então é a sua última chance de ver o jogo no Morumbi. É pelo Camarote Stadium. Muito bom. A gente tem. Fechado. Então é isso aí. Todo mundo ganhando dinheiro. O Ricardinho já apostou na bet7.com, não? Apostei no Corinthians hoje, né? Por quê? O quê? É, porque eu tenho que acreditar, né? Senão... Thiago, você lembra que o Thiago é o dono da bet7? Mas hoje eu não quero saber, hoje vai ganhar. O Thiago que se dane. É. O dono da bet7 foi aqui e falou: não aposta no seu próprio time. Não. Bet7.com, porque você sempre vai esquecer, vai só no coração. É. Não vai na razão. Mas hoje eu fui no coração no Corinthians e na razão eu fui no empate do Flamengo e eu tô nessa, Ricardinho. Eu acho que não, mas se empatar eu vou ganhar uma bela grana. Boa, primeiro aporte de grana, negão. Ah, você preenche o cadastro, quando chegar lá na parte cupom, você coloca o numeral 89, 89, 200% de bônus, até R$500. Você pode colocar também Denis e Tatola, tudo em caixa alta. Tudo é isso aí, que tem 200% de bônus, vai lá, aposta, siga o seu instinto, tem finais de NBA, tem campeonato Roland Garros, tem tanta coisa acontecendo que tá de brincadeira. E a nossa convidada, rapaz? Ela voltou. Ela voltou com outro nome. Sem o nome. Perdeu uma parte do nome. Os caras estavam falando aqui que veio em abril, não foi em abril que você falou? Do ano passado você teve aqui. Que era a Priscila Alcântara. A Priscila Alcântara veio. Veio. A Priscila Alcântara. Nunca veio, então. A Priscila é a primeira vez. Que legal que você tá de volta. Também tô feliz. Muito obrigada. Bom. Um ano, quer dizer, de lá pra cá, um ano e dois meses. Pois é, deu pra tirar o sobrenome, pintar o cabelo. Olha, não dá pra deixar sozinho. Deu pra começar a namorar. Ah, olha! Muita coisa então mudou. Vamos nessas três. Primeiro você trocou o nome. Trocou não, tirou um nome. Tirei. Numerologia, tarô, o que que foi? Não, acho que foi mais pra representar uma fase nova. Então. Foi meu primeiro álbum pop, então eu queria realmente que as pessoas percebessem a mudança, a diferença do som. É muito divertido brincar no pop com essas possibilidades. Daí eu falei, bom, já tenho muito tempo de carreira, né? Claro. Priscila Alcântara já... Cara, não parece, né, que você tem tanto tempo... Você tem três pessoas que vão se aposentar. Não. Ela, a Maísa... E o Yudi. O Yudi? Também. Eu ia falar do Sandy Júnior. Também. 15 anos de carreira, cara. Pois é, é mais, né, na verdade, porque eu comecei com... 8 e eu vou fazer 28 mês que vem. Eu comecei a apresentar TV com 8 anos. Com 8 então, anos na TV, idade. Eu comecei há mais tempo do que na música. Você lembra do seu primeiro dia apresentando, não? Com certeza, eu lembro. Tremeu muito? Que nada!
Você entendia? Criança. Não, eu tava feliz, eu só que, eu queria que o povo me visse, eu gostava de aparecer. Então assim, eu não queria sair, ainda mais que eu sabia que eu tava ganhando dinheiro. Que eu podia comprar as bolachas que eu queria. Os doido, eu não tava nem aí. Eu tava imaginando isso aqui, faz eu ir no mercado comprar o que eu quiser, tá ótimo, tô feliz. Que legal. Feliz da vida. Sempre gostei muito. Nunca tive esse negócio de ficar nervosa, não. Não, e esse Priscila Alcântara, por que você tirou o Alcântara? Pois é, daí foi mais pra marcar essa fase mesmo, uma mudança. Eu achei que era uma fase diferente, eu falei, bom, acho que esse é um bom jeito da galera desassociar o que eu tenho feito hoje ao que eu fiz até hoje, entendeu? Então foi um jeito de meio que começar de novo, sem começar de novo, só pra... Sob nova direção. Sob nova direção. Agora quem tá na direção é a Priscila. Sob nova direção. A Alcântara agora tá aposentada. Quantos discos você tem? De estúdio, eu acho que são 6 ou 7. E esse é o meu segundo álbum pop, né? No mainstream, que a gente chama. Ah. Mas eu considero esse Priscila o meu álbum de estreia pop. O nome do álbum também mesmo. É Priscila. Justamente pra marcar. Pra marcar. Deixar bem fixado na cabeça da galera. Não existe nenhuma artista que chama só Priscila. Porque às vezes é porque Priscila. Fala Priscila, fica muito assim. Ah, Priscila, pode ser confundido. Eu acho que deve ter Priscila, alguma rainha artista. Do deserto. Então, é, legal. Tem a rainha do deserto, tem a Priscila... Ah, tem a Priscila Fantin. É, a Priscila Presley é uma baita garantia de bom nome. Mas eu acho que na música acho tem. Acho que não tem, não. Não, tô falando, porque eu não confundi, é bom. Você já tinha lembrado. Eu acho que não tem, não. Assim, pode até ter mais uma de cabelo vermelho. Não. E por que o cabelo vermelho? Pois é, não tem também. Todo mundo pergunta se tem tarô, se tem adivinhação, porque é vermelho. Mas eu acho que foi a cor que mais me remeteu o momento. Então era um momento assim... De muita coragem, muita força, era o que eu queria representar nas músicas. Então essa coisa do empoderamento feminino e tal. Eu falei, cara, de todas as cores, eu acho que vermelho representa o que eu tô sentindo. E era também a que ficava melhor com a minha cara mesmo. Aí também não podia meter um verde neon, que aí, poxa. Ia combinar. Como diria a minha... Ia prejudicar, né, na verdade. Minha tia ornou, ficou bom. É, então, aí o vermelho ainda tem essa coisa assim, não sei, combinou também visualmente. Aí tá, foi vermelho. Muito bom, fala. Chegou a mensagem aqui do Thiago do Capão. O que, que o Thiago falou? Falou assim, a Priscila fez igual a cidade dela. Era Itapecerica da Serra, agora é só Itapecerica. Eu não sabia disso, não. É, tirou o da Serra. Ah, tirou da Serra. Gente, mas vocês são malucos. E ninguém me contou de lá, cara. Olha, a Itapecerica da Serra. É sério isso? Aí. Tô chocado. É sério? Biquíni Cavadão. Biquíni. Nossa, biquíni? Paralamas do Sucesso. Mas eu gostava do Serra. Não, mas eu dei exemplos lá fora. Mudou mesmo. Que de abelha também mudou. Era e os abóboras, tem mais abóbora. Os abóboras você vai. O Jairzinho mudou. Mas os Titãs mudaram. O nome dos Titãs como eram? Titãs do Iê. Mas o Vanessa Camargo também mudou. Isso. Com Vanessa. A Vanessa. É, o Anis. O Anis. Bem lembrado. O Jairzinho aqui, né? Sabe quem mais mudou? Quem? A Cléo Pires, que é só Cléo agora. Mas ninguém chama de Cléo. Eu chamo de Cléo. Ah, você chama nada. Você nem conhece ela. Mas eu chamo. Pra mim mesmo. Ixi, o Jorge Benjor mudou, Sandra de Sá mudou. É verdade, pensa que tem muita mudou, gente. Pedro Camargo Mariano mudou. Brasil. O Jorge Ben mudou? Mudou. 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 É o Jorge Ben. Aí virou Jorge Ben. Mas Jorge Ben, ele acrescentou. É verdade, pensando que muita gente fez isso. O Jairzinho não queria mais. Mas o Jorge Ben. Eu não tô sozinha. O Nath Roots também é mesmo. Mas aí foi processo. Mas o Jorge Ben não mudou por causa de numerologia. Ele mudou por causa de dinheiro. Porque ele tava perdendo o direito autoral que tava indo pro Jorge Benson. Ele falou, opa, vou mudar isso aqui, senão os caras tão confundindo. O Jota Quest mudou. História boa, hein? História boa essa. Eu não sabia disso. É verdade. O Jota Quest mudou por causa de problema também. Que era Johnny Quest. Era Johnny Quest, depois Jay Quest e depois Jota Quest. O Gera Samba. O Gera Samba virou Chan. É porque tinha uma banda igual. Aí, tô gostando de saber. Tem um monte. Tá ótimo, um monte de gente antes de mim. O Nativos era Nativos. Tá safe. O Nativos virou Nativos. O Nativos virou Nativo. É o contrário. Era Nativos e aí virou Nativos. Porque tinha uma banda no Sul que chamava Nativos também. Também tinha. Aí processaram e tal. Tomara só que eu não leve um processo, que aí é o meu nome. É o que eu fazer, né? A linha Smart Home da Cetim acaba de chegar ao Ipiranga. São apartamentos incríveis de 2 e 3 dormitórios para quem deseja morar pertinho do metrô. Lazer completo, quer comprar um AP que já vem com projeto de decoração. E a melhor parte, você escolhe se deseja ter parcelas fixas mensais sem juros e sem correções ou um cashback de 18 meses de condomínio. Ai, é bom demais não pagar condomínio. Tá me olhando. É difícil escolher. Os dois são bons. São bons, né? É verdade. Tudo isso...
você encontra no Smart Home Alto do Ipiranga. Visite os decorados na Rua Vergueiro, número 6.385, consulte condições. Vai comprar um apartamento, pega um da Cetim. Você vai ver que lindo que é. Vai casar, já pega um da Cetim, hein? Você que vai casar de novo, hein, Ricardinho? Quem vai casar? Quem vai casar de novo? A Priscila. A Priscila. Ah, é, você tá namorando? Resolveu, você nunca namorou ou já tinha namorado? Eu nunca assumi, né, um relacionamento. Nunca assumiu. Ah, tá. não vale a pena, não. Vai pra quê, né? Deixa pra lá. Mas agora você tá namorando. Aí eu encontrei um que valeu a pena. Aí eu falei, você, eu vou oficializar, então. Olha! Faz quase um ano, quase um tempo que eu vim aqui. Ele tem nome, idade? Ele tem nome, idade, sobrenome? Ele tem nome, André. Eu não gosto de André. Funciona na vida de ninguém. André é o quê? Mas André Lauds. Mas ele canta, ele dança? Ele é produtor musical. Ele é do DJ Stop Killers. Ah, é do Trop Killers, junto com o Zé Gonzalez. Isso, eles dois. Pô, que legal. É que ele é conhecido como Lauds. Eu não tenho o costume de chamar ele de Lauds. De Lauds, aí pra mim é André, mas é o Lauds. É o Lauds. O Lauds é do Trop Killers. E você tá feliz? Eu tô muito feliz. E ele tá feliz? Eu acho bom, né? Vendo pela mulher que eu sou, eu acho bom, ele tá feliz. Você é ciumenta, Priscila? Cara, eu não sou. Ele é ciumento, mas ele é um ciúmes hiper controlado. Eu nem sei que ele tá com ciúmes, assim, porque ele não verbaliza muito. É. Mas eu sou muito nada, muito nada. Muito o oposto dele, nesse sentido. Imagina, eu brinco muito, eu sou zero ciúmes. E ele viaja muito pra fora, né? Eles fazem muito show fora, o Tropicos. É, ele também trabalha bastante em Los Angeles. Aí eu tenho ido também, aproveitando e indo com ele. Viajar. Trabalhando lá em estúdios. Então ele te ajudou a fazer o seu disco. Esse não, porque estava pronto quando a gente se conheceu. Mas a gente se conheceu fazendo música juntos. Entendi. Então a gente tem bastante coisa que a gente fez. Ele é um baita, legal. Ele é um baita produtor. Muito bom. E você tá fazendo turnê? Como é que tá essa sua vida de show? Pois é, o show de estreia é dia 30 de junho aqui em São Paulo, na Tokyo Marine Hall. Então tem um mês e pouco ainda. É. Onde vai ser? Onde vai ser? Tokyo Marine Hall. No Tokyo Marine Hall, bem legal. Então a gente tá ensaiando muito, é um show muito legal. Estão todos convidados, inclusive. Obrigado. E aí a gente faz essa estreia, inclusive toda a bilheteria vai ser revertida em doações pro Rio Grande do Sul. Foi uma ação que eu decidi fazer. Eu achei que bem na época, assim, eu ia divulgar. Eu falei, poxa, não faz sentido nenhum pedir para as pessoas, pelo menos na minha cabeça, né? Pedir dinheiro, assim, para invistam, sei lá, no meu trabalho ou qualquer coisa. Sendo que a gente tem uma outra prioridade. Então a gente fez essa mudança. E o show vai acontecer, vai ser muito incrível. Tem uma estrutura muito diferente de qualquer outro show que eu já fiz. Você tá indo com banda? É, banda, dançarino e tal, de LED. Eu danço também. Vai ser a primeira vez que eu vou incrementar mais a coisa da coreografia. Mas também não é de um jeito convencional. Então eu indico ir pra ver. Tem muita coisa interessante que vai acontecer. Eu não sei como quem dança e canta consegue. Ah, tem que treinar. Treinar muito funcionando. A Joelma, pra mim, ela é a maior pessoa do mundo. Eu também acho. Ela pula e chacoalha aquela cabeça e volta e canta. Não, em cima de uma escada, que aquele salto dela. A Joelma é uma pessoa. Tinha que fazer que nem a Madonna, que só dança. E canta só os gravados. Como você é, Ricardinho? A Madonna é uma velha. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É ridículo. Nada a ver. A categoria se diz. Se ajudando. Não. Os velhos se ajudando. Nada a ver, pô. Ela é uma dona baita do artista, mas que ela não cantou, ela não cantou. Não, não tem que cantou. Ser sincero. Às vezes é tá fazendo um lip-sync ali. Você tá fazendo academia? Eu faço. O que você tá fazendo? Porque pra cantar, dançar, ter fôlego pra isso tudo e não desafinar. Não, é impossível. Se você não se preparar o corpo, é impossível. Mas eu sou uma pessoa de rotina, então todos os dias cedinho, a gente tá lá na academia. O que é cedinho? Eu acordo umas 8. Mas aí eu eu durmo cedo, ixi, eu tenho uma rotina assim, zero de uma pessoa de 27 anos. Aí a gente treina um pouquinho mais tarde. Treina lá pra umas 11, que aí já chega com fome, já era de almoçar. Já repõe ali, mas eu treino todo dia pensando mesmo no palco, porque é um ritmo muito doido. Precisa. E eu canto, né? Eu canto mesmo ali. Você vai dançar em toda. Qual é o seu maior sucesso? Eu acho que Girassol, de toda a carreira, Girassol. Desse álbum, as pessoas estão gostando muito dos feats, porque tem feats muito legais. Então tem feat com o Bonde do Tigrão, com a Pabllo Vittar, com o Péricles. Eu tava vindo pra cá, tocou na Rádio Bossa, que é o feat com o Péricles. E os três feats, a galera tem gostado muito. Então acho que vão ser momentos legais. E você vai levar os caras, não?
Não posso falar. Não, Priscila, você não vai falar nada. É que ainda não tá confirmado. É isso que ela pode ter que dizer. É porque tem toda aquela burocracia, da, né? São muita, muita gente envolvida. Mas sim, terei convidados. Eu não falei quem. É, exatamente. Tem três, mas assim, aí. eu não tô associando uma coisa a outra, entendeu? Se é o 18º show, até o cara falar, ah, Priscila, hoje não vai dar pra mim, vou tocar. Mas no primeiro, tenho certeza que os caras vão. Não, no primeiro tem que ir, porque o primeiro já... Você pode confirmar. No primeiro tem que ir. Não, é, tem aquela energia, né? Mas tem aquela burocracia de bater a agenda com o artista, é muito difícil, gente. É difícil pra caramba. Ainda mais artista grande que esses. Mas vamos torcer. Mas sim, terei convidados. Terei convidados, muito bom. Boa. Quando você pensar em viajar pro exterior, a companhia é uma das coisas que mais se deve considerar. Por isso, sempre que viajar pra fora, leve o C6 Conta Global. A primeira a oferecer câmbio instantâneo 24 horas por dia em dólar. Olha que legal. E euro, tudo em segundos, pelo mesmo aplicativo da sua conta no Brasil. Você abre uma conta no C6, essa conta Conta Global, e você tem uma conta em euro. Exatamente. Você tem uma conta em dólar. Você deposita em real, você vai lá, faz seu aporte e ele vai transformando. Correndo na calçada da Paulista, achando lojinha pra comprar dólar. Nem correr o risco de ser roubado na rua. Andando com goleira. Você vai viajar pro exterior? Vá com o banco perfeito pra isso. Vai viajar? C6 Bank. Abra a sua conta. E o mais importante, a cotação boa demais. Você vai ver, a melhor cotação é do cartão do C6 Bank. É muito bom. Eu sei que a Priscila tá aqui, mas eu odeio fofoca. Eu acho cafona esse negócio de fofoca. Eu odeio fofoca. Eu odeio, porque falar da vida dos outros é ruim, né? Mas hoje, o assunto do dia foi um diretor do SBT, do programa Silvio Santos. Ele não é o diretor do programa, ele é um diretor externo lá. De externo, é. E aí que ele foi pego no camarim com um coleguinha. Ih, rapaz. Aí tava fazendo... Menino. Mexendo... E é proibido? Não, pergunta. Não, o camarim normalmente é, né? O camarim não é beleza, né? Oxi, se eu chegar lá e tiver a fim de dar um beijo no anjo no camarim, não pode. Peraí, melhor beijo? A gente sair do negócio, do mas eles já fazem isso, isso não é problema. Beijo não tem problema. Agora outras coisas... Não, você tá dentro da empresa que você trabalha, você vai ficar usando o colégio de motel. Ah, entendi. Ué, achei que era só as pegando, não sabia que tinha ido... Não importa. É tipo papapá. Você chegar a casa tá lá nos tornozelos, já era. Não dá pra negar. Bom, aí foram tentar descobrir quem era e revelaram quem é. É. O nome dele é Jefferson Cândido. Eita danado. O Anjo falou que conhece. Nome. Conhece o Jefferson Cândido? Eu pela cabeça ali, eu acho que eu conheço. E pela que cabeça, isso? Que se é complica, isso? Eu conheço esse cara, meu. Ele tinha um apelido de cabeção. Aí o SBT já falou que vai investigar. Parece que tem um vídeo. Eu não sei se tinha câmera no camarim ou na entrada, viram. O SBT tá investigando. Não, camarim não pode, né? Não pode. Camarim não. Parece que tem vídeo. Deve ser no corredor. Mas no camarim todo mundo se troca. Câmera no camarim, no banheiro. Não pode. Tudo bem, não pode. Mas tem um vídeo. É, mas não dá pra fazer, né? E aí o SBT vai avaliar o que aconteceu pra ver o que vai fazer. Não dá pra esperar um pouquinho, 15 minutinhos, na hora da saída te pega e vamos a algum lugar? Tem que ser melhor. É um local. Gol de quem? Gol do Corinthians, já tô com o dinheiro da Bet7 na minha mão aqui, ó. calma, tem muito jogo aí. Ô Priscila, eu tava lendo que você demonstrou sua versatilidade na música e como apresentadora. Você quer ser apresentadora de novo, não? A sua ideia qual é? Eu fiquei muito tempo fazendo TV, né? Hoje eu só faço quando eu gosto muito do projeto e quando eu tô com tempo ali e quando eu tenho certeza que não vai atrapalhar a música, que é meu foco. Então, por muito tempo a TV foi meu foco. Mal as pessoas sabiam que eu cantava. E aí, pra não correr esse risco, eu foquei muito na música nos últimos anos. Então, hoje, eu já acho que eu cheguei num lugar que eu consigo equilibrar, consigo fazer ali um projeto, sem a galera desfocar da minha música. Então, acho que isso acontece. Aí, quando vem uma parada, o The Masked Singer foi isso, né? Você apareceu. Lá da Ivete, primeiro lá, né? Eu participei como. Ganhei a primeira temporada, como unicórnio. Aí, depois, eu fiquei duas temporadas como apresentadora. E na época foi super legal, assim, super. Fez bem pra mim e tal. Então eu só fico analisando, assim, se faz sentido, porque meu foco continua sendo a música. Finalmente deu certo. É legal, né, isso, né? É. Você tinha esse sonho? Sempre foi a música, eu nunca pensei em fazer TV. A televisão apareceu, assim. Você foi no Bial esses dias aí, eu assisti. E aí ela aparece como artista pra gente, ganhando um concurso fora. É, musical. É musical, porque era um reality show musical, México? Código Fama. Fui pra Televisa lá no México. Então você tem México. E aí eu sempre queria cantar. Você era bem criança queria ainda. Queria que me vissem pra me contratar pra ser cantora, era isso que eu queria. Mas aí,
a televisão, o SBT, né, o próprio Celso Portiolli me viu, achou que eu levava jeito, apresentou pro Silvio Santos e do dia pra noite me tornei apresentador. Já tava lá no PlayStation. Pois é, do dia pra noite, menino, a vida mudou assim. Que louco, né, velho? Pois é, aí hoje eu tenho esse espaço pra poder fazer o que, de fato, eu sempre quis, que foi a música. O que você quer dizer? Desculpa, fala. Não, eu ia perguntar se ela toca também. Instrumentos, eu toco. Assim, o básico pra compor, como eu ia falar. Eu não tenho essa segurança que nem eu tenho com a voz. Então, certo. Assim, pro palco eu às vezes levo algum instrumento só pra fazer uma gracinha. Uhum. Não que eu toque, seja grande coisa. Mas pra compor é muito importante. Você sempre compõe? Piano isso. E violão. Violão e piano. É, aprendi o violão primeiro, depois fui pro piano. E aí hoje eu conheço o básico, assim, mas já ajuda pra caramba. Ajuda muito. Quando eu quero escrever, eu não dependo de alguém, entendeu? E na hora de compor, é o piano ou o violão? Ajuda muito. Eu prefiro hoje piano. Eu prefiro as melodias, criar ali. Parece que dá mais espaço pra criar melodia, sabe? Uhum. É, mas eu gosto talvez, muito. Né? E suas músicas são todas suas ou você tem... grava a música dos outros também? Às vezes eu chamo alguns compositores pra participar comigo. Ah. A maioria das letras do álbum são minhas, mas tem algumas músicas que tem a participação, sim, de outros compositores. Acho legal, né? Tem muita gente boa que tem muito a oferecer. Uhum. E aí, se você encontra uma coisa que faz sentido pra o que você tá querendo dizer, sentindo naquele momento, às vezes outra pessoa traduz melhor o que você tá sentindo que você, né? É. Então eu também fico atenta a isso. Ó, deixa eu só te fazer uma pergunta que eu achei tão bonita essa frase. O novo álbum da artista... conta a história de uma nova Priscila através de um personagem fictício. É isso? É. Apesar de inventado, esse personagem faz uma alusão à sua história de vida real. É isso mesmo? Uma história que você jogou na terceira pessoa? O pop tem essas coisas, né? De você criar um alter ego. E aí eu, inspirada muito nessa fase que eu tava vivendo de empoderamento, de autonomia, de autodescoberta, eu criei essa personagem que se chama Enila, que ela aparece nos videoclipes e na capa do meu álbum, que digamos que é a versão do cabelo gigante que tem, né? Imagem mais forte do projeto. E é como se fosse esse alter ego, essa essência que como eu tenho. Chama? Enila. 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 É o nome da minha irmã ao contrário. Eu me inspirei nela. Minha irmã se chama Aline. E aí eu sempre... A gente tinha essa brincadeira de usar nome ao contrário, assim, sabe? Tipo, ir de trás pra frente. Aí o dela, Enila. Falei, mas Enila é muito linda. Quantos anos ela tem? Mais nova ou mais velha? Mais velha, tem 33. 33. É. Daí, inspirado nela, que é uma mulher muito forte, que eu admiro demais. E essa personagem representa muito essa força feminina. Daí, muito eu coloquei bom. Esse nome. Bem legal explicado, demais. Bem legal. O homem moderno é um homem decidido, focado, comprometido. E claro, é um homem que cuida da sua aparência. É por isso que a Giovanna Baby desenvolveu produtos para homens através da linha GB Man. São desodorantes 72 horas, sabonetes, colônias e produtos para barba e cabelo. Todos com fragrâncias incríveis, digna de um homem de presença. Tudo é feito com a alta qualidade já conhecida da Giovanna Baby. E agora com GB Man, existem produtos feitos com nanotecnologia, como a linha Sport, que deixa o homem preparado para qualquer situação. Além disso, são produtos com uma apresentação sofisticada e séria para você que quer se cuidar para valer. Experimente GB Man, a escolha do homem moderno é da Giovanna Baby. Fica todo mundo cheiroso, perfumado, coisa linda, gostoso demais. Bom demais. É, não é? Quem é o nosso amigo que chegou aí, meu parceiro? Thiago Skitter, ele veio da outra vez também. Você veio também, né, irmão? Tudo bem com você, cara? Beleza. Beleza, tranquilo. Vi que você chegou com a viola na mão. É, cheguei pronto. Chegou armado. Já chegou pronto, né, mano? Vamos fazer um sonzinho, podemos? Vamos. O que vocês querem? Combinado aqui na hora. Vamos um trechinho. É, trechinho. Do que você quiser. Boa. Vamos. Essa é o feat com o Pericles. É uma música muito especial e que a galera tem gostado bastante. Baixa tudo, BG. Isso. Vamos lá. Você. Você me dá vontade de ser coisas que eu nunca fui, de inconsequente do tipo que fui, me jogar sem medo, sem falar, se entendendo só pelo olhar. E o segredo pra te encontrar foi me desamar, tirar o medo e pôr coragem no lugar. Se amanhã o mundo acabar, como foi bom te encontrar. Eu com você sou a expressão da alegria,
Sou como Ivete na Bahia, não dá pra esconder. Eu sem você seria como se essa bossa tivesse apenas uma nota. Não dá pra ser com você, não dá pra esconder. Sem você não dá pra ser, não, não. Com você não dá pra esconder. Sem você não dá pra ser. Mano do céu, você canta, canta demais. É verdade, eu falei aqui um pouquinho. Não, não, na boa, Priscila. Na boa. Mano, você canta muito, velho. Obrigada. E obrigado. Parece uma bossa, né? Não, parece uma bossa nova. Mas posso falar? Vou repetir, você canta demais. Muito obrigada. Que bom, caramba. É que é bom ouvir isso, né? Porque é o que a gente faz da vida. Não, mas você é demais. Não, cara, você foi buscar uma voz aí que não tava aqui na conversa. É, não, e eu ainda fiz a parte do Péricles, saca? Tá? Eu já percebi mesmo. Eu nem testei, não, eu nem eu sabia se eu sabia. Eu falava, seja o que Deus quiser, o que é grave. É, mas mandou bem demais, muito demais. Legal. Que gostoso, obrigada, Vinícius, gente, cara. Obrigada. Muito bom, vamos dar dinheiro? Já? Vamos, tá na hora. Que som é esse? Apoio, bonecos colecionáveis Fandom Box. Todos temos um lado fã para nos orgulhar. Fandom Box. Fandom Box, a marca colecionável, completa um ano. E para celebrar esse grande momento, estamos apresentando novas coleções da Fandom Box. O Ricardinho tá segurando a Mulher Maravilha. Essa versão da Mulher Maravilha é exclusiva da Fandom Box. Você também tem os outros heróis da DC, que é o Superman, o Flash, o Coringa e a irresistível Arlequina, além do Batman. Então você sabe, os personagens vêm numa caixa de acrílico exclusiva, que é da Fandom Box, para você colecionar, proteger seu bonequinho, ficar ali lindo na sua estante, 100% nacional. E você encontra no fandombox.com.br ou em outras lojas de e-commerce e lojas físicas. Fandom Box, todos temos um lado fã para nos orgulhar. Ricardinho, além do Fandom Box, além da grana que a gente está dando, o que mais a gente dá de presente, Ricardinho? Hoje é R$1.300, mais uma TV Ambilight Philips de 65 polegadas. O Bruno que mandou pra gente. A Sônia Press, que trabalha, tá, ficou louca a televisão. Todo mundo. Ela falou, meu Deus do céu, eu só preciso da televisão. A televisão é demais. 65 polegadas Ambilight TV Tamanho Philips, bom. Lançamento da Philips, tá certo? É isso aí. É isso, negão. Telefone? 3016-0089. Vou explicar pra nossa convidada, a nossa amiga Priscila, qual é a brincadeira. A brincadeira é o seguinte, tem que adivinhar um som. Uhum. E hoje tá. O maior prêmio que a gente deu com esse som. Você lembra? O maior prêmio com esse som foi 9.500. E lembrando que na TV, no nosso programa da Band, às 10 da noite, começa hoje às 10 da noite, segunda, sexta-feira às 10, no domingo às 8 da noite, a gente tá dando também o que som é esse lá. E como é que tá? 10 mil reais. Mas lá é outro som, não tem nada a ver com isso. Lembrando que o de hoje tá em 1.300 mais a TV Philips 65 polegadas, lançamento da Philips. Ambilight TV Philips, o Bruno que mandou pra gente. 3016-0089. Vamos ver quem é que tá na linha. Deixa eu ver quem tá na linha. Alô? Pega aí. Aperta aí, tio. Aperta, tio. Bota o fone e pega, mano. Alô? Alô? É você mesmo, seu nome? Daniel. Ô, Daniel, tudo bem, Daniel? Beleza, Tatola? Tudo bem, cara, tudo bom, tudo bacana. Tudo bom na Santa Paz, porra. Muito bom. Preciso dessa TV. Não é nem o dinheiro, mas agora é dinheiro. Quanto custa uma TV 65 polegadas Ambilight TV? Deve custar uns 3, 4 mil reais. Mais? É uma 65 polegadas, que é mais? Não, é um 6 pau. Entra aí, dá uma procurada. Depois a gente dá uma procurada. Negão, procura aí. Tô vendo aqui. Será que é um 6? Mano, meu. É um 6 mil, acho que deve ser um 6 pau. Ambilight TV Philips, coloca aí, coloca no... Em algum lugar aí. Ó, como é seu nome mesmo? Desculpa. Davi. Daniel. Ô, Daniel, vou botar o som, presta atenção, vai lá. Vamos lá. Daniel, tá uma barulheira danada, aí você vai se confundir inteiro. Fala pra todo mundo ficar quieto aí na sala. Tá bom, pera aí. Abaixa o som, aí você vai se enrolar inteiro. Você vai perder dinheiro e televisão, mano. Quer ver como eu sou chique? Alexa, silenciar. Mandou bem demais, Daniel. Prestou atenção? Que som é esse, Daniel?
cara, eu vou num quebra-nozes. Quebra-nozes? Quebra-nozes. Você tá quebrando as nozes e faz aquele clack. Faz um clack. Quebra-nozes. Pode ser. E não é na porta. E não é na porta, hein, deles? Que antigamente quebrava na porta. Não é que você põe na porta, clack. Botava no batente da porta. Você nunca quebrou com nós, não, Priscila? Não, na porta não. É, nunca quebrou na porta? Você já? Não. Pô, eu fazia não, direto. Todo mundo quebra na porta. Agora, na próxima, minha vai ser na porta, então. Você abre a porta, põe assim, fecha. Eu vou fazer. O Daniel falou: quebra-nozes vale R$1.300, mais a Ambilight TV Philips 65 polegadas. É um quebra-nozes? Bruno, fala pra gente. É o Daniel. Errou! Não é, Daniel. Abraço, Daniel. Valeu. Mais um, vamos pro próximo. Mais um. Vai lá, deixa eu ver quem tá na linha. Alô, 89. Alô? É você mesmo, seu nome? É Juliana. Tudo bem, Juliana? Tudo. Tá falando de onde, Juliana? Agora eu tô em Campo Limpo, Paulista, mas eu sou da Moca. Você é da Moca. Você tá no carro, é isso? Eu tô no carro. Tá no carro. A maior audiência de automóveis de todo o Brasil, da América Latina, da América do Sul, somos nós. Você tá na maior audiência de carro do país. Isso mesmo. Impressionante. Juliana, eu vou botar muito vocês no carro. Ah, legal. Muito bom. A maioria das pessoas hoje tá no carro, tá em algum muito lugar. Muito motorista de aplicativo, pra algum lugar. Então, a Juliana, presta atenção no som. Você pode faturar tudo isso que eu falei. Bota o som pra Juliana. Que som é esse, Juliana? Ai, meu Deus. Eu acho que é um fogo instalando numa lareira. Uma lenha, né? Uma lenha instalando na lareira. É a lenha. Uma lenha na lareira instalando. Pode ser um carvão mesmo. Também, né? Instala o carvão. Daquela estalada, será? Você acha que se parece? Eu acho que não, acho que tem a ver com metal. Alguma coisa. Alguma coisa com metal? Alumínio, assim, sabe? Você acha? Acho que ela errou. Você pode ganhar uma televisão, Priscila. Eu vou ligar. Eu vou ali no banheiro, vou ligar. Fala mais perto do microfone. Parece uma caneta batendo na mesa. Papel, você parece? Será? Então, vamos ver. Se ela falou fogo. Fogo. A Juliana lenha. Tá no carro falando. Lenha queimando. Instalando. Tá ali na lenha, tá fugando, tá pegando fogo. Faz tá instalando. Será que é isso? E se for isso, ela leva R$1.300 mais a TV. Que tá avaliada em R$4.500. R$4.500. É isso, Bruno, não é? Tá instalando fogo! Tá pegando fogo, bicho! Errou! Não é. Um beijo, Ju! Valeu! Obrigado, viu? Entendeu? Valeu, um beijão. Muito bom, vou pegar mais um. Deixa eu pegar mais um. Vai lá, bebê gigante. Deixa eu ver quem tá na linha. Alô, 89. É você mesmo. Alô, é isso. Eu acredito. Brasil. Finalmente. Boa. Seu nome qual é? Eu sou a Dani. Tudo bem, Dani? Tudo bem. Tudo bom, então. Tá em casa? Tá no carro? Onde você tá? Tô no carro, voltando do trampo. Tá no carro. Todo mundo tá no carro. É a hora do carro. Voltando do trampo. É o horário do carro mesmo. Ô, Dani, presta atenção que vale R$1.300 mais a TV Ambilight TV Philips. Bota o som pra Dani. Valendo R$1.300 mais a TV. Que som é esse, Dani? Cacete, deixa eu pensar. Cacete não é, não. Faz outro barulho. Como é que é? Vamos, Dani. Alô? De novo, por favor. Hã? De novo. Pode pôr de novo, só. Pode. Dani, eu vou pôr, não devia, mas vou. Bota aí pra ela mais uma vez. Segundos pra você, que som é esse? É uma pessoa colocando uma luva de latex, uma luva de borracha. Que isso, cara? Que loucura é essa? Pra fazer o exame? É. Eu só lembro disso. Quer mandar um abraço pra alguém dele? O doutor Marbo. Não, Marbo é o meu. Não, doutor Marbo. Eu tô traumatizado com esse barulho de luva. Quem tá traumatizado? Eu tô traumatizado. Que isso? Só fica de ladinho e ouve barulho. Ei, Miguel, tá traumatizado e nós com saudade. Não mandou nenhuma rosa depois. A última vez que eu ouvi o barulho de luva, tive que virar de lado só a lágrima correndo. Parece, hein, o... Parece mesmo. Parece ou não parece? Um bom palpite. A Dani mandou um palpite muito bom. Mandou mesmo. E será que a brincadeira vai acabar agora? Não sei, vamos ver. R$1.300 mais a TV 65 polegadas da Philips Ambilight.
Ela falou que é um... colocando. Repete, Dani, não, por favor. Não, não, não fala que eu tô traumatizado. Deixa ela repetir. Faz favor. É, colocando uma luva de latex. Ai. Tá dado o recado. Colocando... Doutor Marlon, eu já te amo. Já travei. Colocando uma luva de latex. É isso? Será que acabou a brincadeira agora? E o que som é esse? Vai ter que recomeçar de novo? Ah, não aguento mais. Vamos ver. Vamos ver. Caraca! Um beijo, Dani! Um beijo! Beijo, valeu, valeu! Amanhã vale quanto, Ricardinho? R$1.400 e mais a TV Ambilight Philips de 65 polegadas. R$1.400 amanhã, aumentando mais R$100, tá certo? Vamos dar uma fuçada na rede. Fuçada na rede. Irmãs do Leide, Deus me livre me apaixonar de novo. Da última vez que eu senti a magia do amor, fiquei totalmente prejudicada da cabeça. Que isso? Às vezes acontece. Acontece, dá umas... Às vezes dá... É. Romário postou o seguinte. A matéria publicada no UOL, baseada na delação de um corrupto safado e ex-presidiário Marcos Vinícius Azevedo da Silva, traz acusações completamente infundadas e sem provas contra mim. O STJ anulou a denúncia, destacando a falta de credibilidade do delator que tenta, com suas mentiras, manipular os fatos para obter benefícios. Tá. Ele tá se defendendo daquela acusação que saiu ontem. Que saiu ontem. Falou que ele tava recebendo grana, mas um outro cara com quem? O Marcos Braz, diretor do Flamengo. Diretor do Flamengo. Pode ser que não. Mas o cara, quando tá morrendo afogado, atira pra todo lado, né? É isso aí. É. Aquele assunto do gol do América ainda continua repercutindo. Ainda? Dois ex-jogadores comentaram. O Denilson, que certo. É o comentarista da Band, e o Lugano. Ah, o Denilson escreveu o seguinte... Eu teria feito o gol também. A culpa não é do Renato nem do João Paulo. É da cultura do futebol. E aí, tio, faria esse gol? Eu teria feito o gol. E aí eles falam que todo mundo faria. O Lugano. Lugano escreveu o seguinte. Não existe coisa mais hipócrita no futebol do que o fair play. Em 95% dos lances de supostas contusões, o jogador tá simulando para fazer cera. Aí o árbitro para o jogo e finge que tá acreditando. Futebol é competitivo. O jogador do América pressionou bem. O João Paulo errou porque demorou. Tem que fazer o gol. Mas todo mundo então não vai mudar nunca, né? É isso que eles falaram. Ninguém falou do gol, todo mundo falou depois que já viram que era verdade. Então tá bom, tiveram chance de mudar e por causa desse pensamento não vai mudar. Mas não é isso, eu acho que você tá equivocado. Eu acho que você tá equivocado. Porque você faria o gol. Todo mundo faria o gol. Eu também faria o gol. Todo mundo faria o gol. Você faria o gol. Todo mundo faria o gol. Todo mundo faria o gol. Só que a discussão é, foi constatado que foi uma lesão. Séria. Quando você vê que foi uma lesão séria... Ele poderia ter devolvido. No intervalo, se você não vai fazer isso durante o jogo, no intervalo viram que o negócio é sério, o América voltaria e falaria... assim. Eu fiz o gol por causa da contusão. Mas isso é uma decisão do treinador. Exatamente. Do treinador. O jogador Giovanelli falou o que pra gente hoje? Que faria o gol. O que ele falou? Que a decisão tinha que vir da onde? O Neto falou o que pra nós? Da diretoria. Tinha que vir do banco. Do banco. Não é o jogador que tem que decidir. Em dois segundos, que o cara perde a bola. O cara tá com a adrenalina mil ali, tá jogando. Todo mundo sabe o que é. Mas depois que viu que é sério... Ó, o maluco chamado Rodrigo Cohen... Ele tem um filho. Daí ele fez uma pergunta aqui. Vocês que têm filho podem responder. Meu filho me perguntou e eu fiquei sem resposta. Pai, se você pagar um cartão de crédito com outro cartão e depois com outro, tem como fazer um looping infinito e nunca pagar? Tem. Mas eu vou começar. Tem cartão de crédito sentido. Que não aceita cartão de crédito pra compra. Mas qual pra pagar a fatura? Os que aceitam, você pode fazer. A vida inteira, e nunca vai pagar. Será que não? Vai ficar devendo pro próximo. Vai levando pro próximo. Vai ser mó acabou. É uma boa ideia. Você vai fazer? Você gostou? Mas tem fatura que é débito em conta, pagamento de boleto. É. E às vezes o boleto você não tem pode pagar. Tem gente aqui no estúdio, eu não vou falar quem, mas já fizeram isso aqui no estúdio. Isso aí é a mesma coisa que você pegar um voo que o tempo volta. É. Se você fizer isso sempre, você pegar um voo seu, um avião seu... Vindo da China pra cá, só vem de dia. O tempo não passa pra você. Vai voando só pra trás, ué. Meu Deus. Bonito por bosta. Uma dica dele, ele falou o seguinte, ó. Quando você estiver conversando em espanhol com alguém, não se esqueça de usar bastante a palavra mucho. Isso significa muito para eles. Tá aqui o anjo de presente. Isso é muito, muito importante. E uma perguntinha dele também, para uma terça-feira. Qual é o teste que as frutas fazem para saber se são inteligentes? Qual semente? Teste que as frutas fazem para saber se são inteligentes.
Sei lá, semente. Não, é o teste de kiwi. Eu ia falar kiwi, mas era kiwi, eu tava tentando mandar, mas não consegui. Eu já falei, né, que coisa boa. Quer comprar seu Fiat Argo Drive 1.00 quilômetro? Quero. Aproveite a convocação Fiat. Um mês inteiro de condições especiais para sair de Fiat Argo Drive 1.0 24-24 com central multimídia, volante multifuncional, rodas de aro 15 com 50% de entrada, taxa de 0,99 em 36 vezes. Mais IPVA grátis, mais supervalorização do seu usado. Passe uma concessionária Fiat, acesse ofertas.fiat.com.br. Paz no trânsito começa por você. Vai comprar um carro zero? Compra um Fiat Argo Drive 1.0 24-24. Tá anotando, hein? E aí, esse tag, negão? Tá, sem a luva de latex não dá, né? aí não aguentou. Antes de fazer o intervalo, você tá com... As músicas já estão nas plataformas. Vai já. Sair vinil, vai sair CD, é verdade, vai sair tem isso o quê? Agora, né? O álbum já tá em todas as plataformas digitais. A gente lançou faz um pouquinho mais de 20 dias, então tá tudo muito recente. As pessoas já acostumaram com Priscila? Ainda não? Já, deu tudo certo com o rebrand da marca. Todo mundo fala agora só Priscila. Mas tá lá o álbum. No YouTube também tem dois videoclipes que a gente tem. E a gente tá preparando mais surpresas. Mais surpresa. Quantas músicas tem nesse novo? São 16 faixas. Foi tudo junto? Foi tudo junto? Foi. A gente trabalhou alguns singles antes do Bonde do Tigrão, que é dançável antes, Element X também, e aí o resto foi tudo no álbum. Legal. Então vale a pena ouvir. Ele foi feito pra ouvir inteiro, pra ser maluco isso, né? De botar e ouvir ele. E mesmo sendo digital, as pessoas continuam falando o álbum. Tem 16 faixas, 14, 15. As pessoas não existem mais DVD, mas gravam um DVD. Pois é. É maluco isso que é o costume da gente falar isso, né? É porque mas isso vai sumir, filho. Sabia, né? Ninguém. Isso vai sumir. Ainda é muito recente ainda, as coisas são muito novas. Gente. Mas a próxima geração não fala mais. Mas na plataforma ainda tá separada como álbum, né? As músicas são separadas como álbum. Agora só o DVD. Não fala mais CD. Isso. Aí agora eles falam que é álbum. Vamos ver qual vai ser a próxima. O álbum, O CD acho que morreu e o vinil voltou, né? É, o vinil voltou. Você vai lançar em vinil? Eu pretendo, porque é muito bonito visualmente a capa e a contracapa, e a gente pensou nisso. Então eu acho que mais pra frente dá pra fazer uma tiragem, porque o fã gosta de guardar. Virou Eu tenho muito vinil, sabia? Recordação, virou um jeito legal. Eu comecei a ressuscitar meus vinis, meu. Eu tenho alguns também. Eu tenho a vitrolona lá pra cá. Tô curtindo. É muito legal. É legal. O fã gosta. É isso? Então vou fazer intervalo. Posso? Bora. Então se ela falou pode... 89, a Rádio Rock. Que oração? Sei lá que oração. Nossa senhora, não dá nem tempo mais. 7h53. Ei, caramba. Essa é a Rádio Rock mais ouvida do mundo. A gente tá recebendo a Priscila. Eu. Priscila. Queria mandar um abraço pro Diego Berlanga, meu amigo Diego. Trabalha com a Priscila. Meu amigo, amiguíssimo também. Ele trabalha comigo. Ele era produtor do Planta, depois virou iluminador, trabalha com a Priscila. E eu fiquei sabendo que é agora que ele trabalha. Um beijo pra ele. Um beijo. É um menino muito bacana. Ele muito que me ilumina. Nem é mais menino, já é um velho agora, né? É legal. Ele foi menino. Muito bom. Eu vi vocês ensaiando. Vamos fazer mais um som? Do jeito que você quiser. Vamos, a gente tava ensaiando justamente já que a gente do jeito que você quiser, porque... Tá bom. Só tem 2 milhões de pessoas agora ouvindo mesmo, é pouca coisa. Tem um novo álbum que se chama High. É uma faixa... inglês, tem um pouco de português também, mas os fãs estão amando, então eu vou cantar ela aqui pela primeira vez. Oba, nunca cantei, vamos cantar ela agora. Vamos. I've promised to myself to never fall again. After so many heartbreaks, I can keep playing this game. But then you gain sweet talking. Oh God, I love this man, even though I've said I don't want romance, little too late. But boy, I swear with you I could go anywhere. Please just come by, it's heaven, sounds fine. Forever young, let's start from tonight. Hi, no one else but you, baby, can get it so high. When you say my name, it feels like a moon cloud night. Make me lose my breath, of you love me all night. Say my name, it feels like I'm on cloud nine. Make me lose my breath, love me, love me all night. Puta que pariu. Ei, que é isso, meu?
cara, no churrasco, inacreditável, menina. Nem queria ouvir. Você, cara, que coisa incrível. Obrigada. É impressionante mesmo. Você vai lançar fora? Você tem alguma pretensão? Não sei, vai que cola, né? Eu adoro essa música, os fãs adoram essa música. E ficou boa, né, a acústica? Ficou boa demais. Nossa, não, fala aquele meinho lá, você consegue repetir, não? Oh God, I love this man. Baixa, baixa. Though I said I don't want romance, a little too late. Baby boy, I swear with you I could go anywhere. Essa. É Britney, mais rápida, né? Se a Britney Spears ouvir, ela vai querer cantar. Ela vai querer cantar. A música é maravilhosa. É muito boa. Eu deixo ela regravar. Ah, é. É. É boa demais mesmo. O que mais você gosta? Do que você fez? O que te levou a fazer o álbum? Primeira música. Qual foi a primeira música que você fez o álbum? O que eu mais queria era um álbum que mostrasse a minha versatilidade. Então, certo. Vocês ouviram aqui uma música que tem uma referência de bossa, que é um gênero tradicional. Lasco. E aí, essa original é um funk. É uma batida de funk. Tem coisas mais do R&B no álbum, que é uma coisa que eu estudo muito desde pequena. Então, minha intenção foi meio que colocar tudo que eu sou capaz ali, de um jeito sonoro e coeso, né? Que a gente teve também esse super trabalho de fazer um álbum longo, com muita referência, mas ainda com que fizesse sentido, né? Então o meu objetivo foi esse, assim, mostrar minha versatilidade na música e no pop. Você tem feito aula de canto? Ah, não, eu não faço faz muito tempo. Você tá dando aula de canto? Porque é impressionante. É impressionante. Também não. Não, porque não. Mas eu estudo muito, assim, de ouvir, tá sempre ouvindo as minhas referências, treinando, por exemplo, a agilidade vocal. Eu que adoro técnica do R&B, essa coisa de melisma, as escalas. Uhum. Isso aí você tem que treinar, né? Mas eu não tenho aula, mas eu treino, que é uma parada de ouvir, reproduzir. Aí eu o fico namorado nessa te ajuda? Repetição. Ele ajuda, porque ele canta também, ele entende muito de harmonia. Então ele é uma pessoa que também me ajuda na hora de gravar. Eu que me produzo, eu que produzo os meus vocais, né? Daí ele me ajuda também. Aí estudo isso. E a roupa? E os looks? Quem é que tá te ajudando ou você vai no chute? Aí eu me meto muito, assim, eu gosto muito de moda, então eu sou muito muito certa, assim, do que eu gosto de usar, só que eu tenho vários colaboradores que sempre me ajudam, geralmente quando é projeto maior, tipo videoclipe e tal, aí com certeza eu chamo, dependo de profissionais da área, uhum. Mas no dia a dia eu mesmo gosto de me vestir, sem pretensão. Legal demais. Ai, é, né? Ah, mas também, às vezes, todo mundo... Ah, bota isso, bota aquilo. É. Você quer botar uma blusa do... É. Ontem eu tava vestindo uma blusa do Pikachu. Ah. E foda-se. É isso aí. Pode, pode. Ela já falou. Ai, amei. Tem uma música que se chama Elemento X no meu álbum, que é inspirado nas meninas superpoderosas. Mentira. Juro. Amei tua calça. Não é legal? Vou perguntar se você comprou depois. Muito bom, né? É, e você falou da roupa, falou do disco, falou da primeira música. E quem é que falou pra você pintar o cabelo? Foi alguém que te deu uma dica? Foi nada. Você viu alguma coisa no filme, no cinema, na novela? Ou você falou, vermelho é a minha cor? Bom, eu pensei, bom, eu preciso dar uma causada. Porque, né, com essa coisa de iniciar uma nova era, lançar um novo álbum, você precisa botar teu nome ali. Aí eu falei, bom, chama muita atenção do povo, mudança de visual. Eu falei, vou mudar o meu visual drasticamente. Daí eu não só pintei o cabelo de vermelho, como cortei ele curtíssimo. E deu o que falar. Aí deu certo, porque aí depois o povo falou do cabelo, foi ouvir minha música. É isso aí. É, ué. Ave Maria. Pois é. Ó, a gente não tem mais tempo e eu vou querer ouvir mais uma música, que eu gostei demais. Tá, vamos um trechinho de Unicórnios, que é outra que os fãs estão amando muito. É nova? É nova e é a última faixa do álbum. Eita, é o encerramento do álbum. Super do emocionante álbum. A música. Boa, vamos ouvir. Camiseta larga de pijama encostada na minha cama. Não consigo dormir, não consigo. Mente acelerada, penso em tudo, penso em nada. Não consigo sair, não consigo. Medo de dormir, o pesadelo vir. Mas é que pra sonhar eu preciso fechar os olhos, pra não me ouvir até o sono vir. Vou contando unicórnios, mundo furta cor, bem longe da. Sou tão eu aqui. Vou contando unicórnios, mundo furta cor, bem longe da dor. Sou tão eu aqui. Vou contando unicórnios, um, dois, três. Será dessa vez que eu vou conseguir voar. Um, dois, três. Será dessa vez que eu vou conseguir voar. Que isso? Por que ela não desafina? Não, que é você fica
torcendo. Eu não. Eu fiquei torcendo. Você é cara de pau deles. É, única. Desculpa. Igualzinho. Desculpa, Priscila, por isso. Nossa, igualzinho. É, eu achei parecido também. Eu torci pelo desafio. Achei que era Priscila. Talentosa demais. Igualzinho, muito talento. Só no fim do mês, imbatível, atacadão, você fecha o mês com uma maior variedade e uma economia que só o parceirão oferece. Aqui é a parceria mais forte para você economizar de verdade na hora de abastecer e lucrar com o seu negócio, ou mesmo encher a despensa da sua casa. Aproveite, parcele suas compras em 3 vezes sem juros nos principais cartões de crédito. Fim de mês imbatível, atacadão, é de até 31 de maio, tem que aproveitar. Atacadão, seu parceirão. Consulte condições das lojas. Ah, ô, negão, não fala assim vai, comigo. Vamos lá, vai dar certo, vamos lá. Atacadão! O lugar de comprar é barato! Mano, a Priscila, pra quem ligou o rádio agora, amei, hein, Cadinho? Às vezes a gente tá chegando agora, é, chegando agora. Só pega no meio, não no sabe o que tá acontecendo. É a Priscila que tava cantando aqui pra gente. Ex-Priscila Alcântara. Ex-Priscila Alcântara. Exatamente. O seu. E como é que você fez o seu Instagram? É, aí ficou underline a Priscila underline. É porque quando você ouve o álbum, você entende. É que eu dou uma resposta quando eu sou pequenininha, quando me perguntam o que, que você quer, como você quer ser conhecida como quando você crescer. É. Aí eu respondo, eu quero ser conhecida como a Priscila que canta. Aí ficou a Priscila, só a Priscila. Só a Priscila. Quem é ela? A Priscila que canta. A Priscila. Muito bom, muito bom. Mas você falou do underline, tem um underline na frente e outro tem, no final? Isso, começa com underline, termina com underline. E Priscila com dois L's, tem essa frescura aí também. Ah, tem uma Priscila com dois L's. Aí bota lá Priscila, só a Priscila, que aparecer. É o primeiro que aparece. Aparece. É, boa, boa, muito bom. É, acabou, não tem mais o que fazer. Trabalhar. Aqui. Temos que trabalhar, nós temos que ir embora. Tem, né? Vai lá. Momento Mavila. Vai lá, boa noite a todo mundo. Então, quem ganhou um par de ingressos para assistir São Paulo e Tajeres amanhã pela Libertadores no Camarote Stadium foi o Denis Roosevelt. Boa, Denis. Vai chegar um voucher aí no seu e-mail, Denis. Parabéns, jogão. Obrigado. Boa. Aproveita mesmo. É, que, aonde a gente vai estar, Ricardinho? A gente vai estar na Band, ao vivo, 10 da noite, perrengue do dia. Daqui a pouco. Quanto tem de grana lá no Kisson? Hoje vai 10 mil reais. Olha. 10 mil. E crescendo, hein? Como diria Aracy de Almeida, 10 paus. 10 mil pro primeiro participar. Se ele errar, vai pra 10.100. O segundo? É, 10.100. É de 100 em 100 que aumenta. Cada erro aumenta 100 lá. Se for 3 caras e ninguém acertar, 10.300. É, 10.200. Ih, meu Deus. É, 10.200. O primeiro é 10. É, depois 10.100, 10.200. É isso. Foi legal te receber de novo. Adorei, aqui. Gente. Mais muito uma bom vez. Estar com vocês sempre. E é pra vir o ano que vem de novo. Pode deixar. Aí a gente traz músicas novas. Nossa, né? Mas, pô. Vamos trazer mais. Que dia que é seu show? Vamos lá repetir. 30 então. De junho, a estreia do meu álbum, Priscila, que a gente tá chamando de Priscila, a experiência, porque realmente a gente quer trazer uma experiência pra quem ouviu as músicas. Agora é uma coisa mais presencial, sensorial, no Tokyo Marine Hall. Vai Tokyo Marine Hall. 30 de junho. Lembrando que a bilheteria vai pra quem? É, vai ser revertido em doações pro Rio Grande do Sul, toda a bilheteria. E aí você pode, então, adquirir seu ingresso pelo Eventinho. Eventinho. É, lembrando que o Tokyo Marine Hall, pra quem não sabe, é o antigo Tom Brasil. Exato. E a Pablo Vittar, o Pélix e o bonde do Tigrão não vão. Não, cara. Não estou sabendo ainda. Porém, tudo vai mudar. Mas quem quiser aparecer, pode ir. Se eles aparecerem, vai que dá sorte. Fica na surpresa, né, gente? Só afirmo que terei convidados. E vocês, mais uma vez, estão convidados. Obrigado. Vamos dar um conselho pra você, pequeno. Faça música em inglês, você vai estourar no planeta. Tem muitas, hein? Vou começar a lançar então. Você vai estourar no planeta, você vai voltar aqui o ano que vem. Amém. O ano que vem você vai voltar aqui, você vai ver o que vai acontecer. Eu vou escrever uma música pela inglês. Vamos estourar junto. Você vai estourar no planeta. Obrigado, Priscila. Obrigado, Priscila. Jogo, quem não faz, toma.